Opa, opa, de volta para mais um desafio. Agora vai ser o som de um pagodinho, hein? Vamos nessa então? Vamos lá, 500k mais uma vez. Para ver se dessa vez eu levo. Vamos lá, Silvio Ernesto. Paraguai. Cavalo paraguaio. Vai, chifrudo. Vai, sai da logo, caralho. Vai ter que mandar assim pra ele, ó. Bora, viado. Os caras pensam muito, meu Deus. Pra tanta viadagem pra matar uma bola. Ah, Jesus. Tacozinho de gay. Já fica cheio de graça. Fala em taco. Deixa eu apresentar para você enquanto ele tá jogando. Meus tacos, né? Olha quanta preciosidade. Vou jogar aqui esse aqui, ó. Olha quanta preciosidade. Particularmente me amarro nisso aqui, ó. Tá no plasma. O taco fênix também é maneiro. Taco Glória, Taco Guerreiro, só lendário. Coisa linda. Quando eu tô vendo os tacos aqui, o cara tá jogando, tá me ganhando. Vamos assistir. Engraçadinho ele, né? Tá logo, amor de fronha. Sei não, mas acho que eu me dei mal nessa. E ela cheia de graça, hein? Vai empurrar a roxa vai lá pro cantinho da tabela e a preta vai ficar livre. Ah, tô falando. É muito azar, mano. $1 milhão perdido. Ganho. Obrigado, otário. Esse é o fator sorte, eu gosto muito.